Como é que vocês estão, tropa? Ai, Calica, senta na minha. Caraca, meu parceiro. Eu ia cortar o cabelo? Eu ia, cara. Só que eu fiquei com preguiça e não fui não, tá ligado? Mas. GG. Boné GG HS enguiçando o carro bicho da Suécia, 2 horas e 8. Mas. Amanhã eu vou, tá ligado? Não. Rapaziadinha, chega deixando o like, vamos de react. Hoje eu não vou enrolar muito, que hoje vai ficar pequeno esse hype roleplay, viu, tropa? É o que menos vale, cabeção. Ixi, cabeção. Fala, meu Deus do céu. Papo de esquisito. GG e Boné enguiçando o carro bicho da Suécia. Vamos ver. Olha, ó. Ó a bagaceira, ó o pau quebrando. Qual o nome da música? Nós é uma família. Tá lá no meu canal, paizão. Entra no porta-mala. Você sabe entrar no porta-mala? Sabe entrar no porta-mala? É isso, tá trevindo bagulho, fica pegado então pra tu, paizão. É isso. Demorou. Eita, meu parceiro. Careca, você não acerta uma, velho. É, careca, fica roubando o carro de turco aí da merda, viu, careca? O que a gente conversou, mano? Quando você estiver sozinho, você tira a mochila e. Não, mas eu não tinha nem mochila não, gente. Não, mochila. Você tá com mochila da Suécia, mano. Não, eu sei o que você tá falando. Eu Vixe, careca. Vai ser enguiçada, hein, careca. Putz, careca. Porra, mano. Eita, careca. Vai, careca. Que é, mano? A mina desceu com a arma na mão. Entra no carro aí, ninguém viu, ó, é que ela tá com a arma na mão. Eu tô com o PT o quê, mano? A minha mão pra cima. Tá suando, velho. Que é o que ela tava, mano. Ela dropou com a arma na mão, tropa. Ó lá, ó. Eu tô com o PT o quê, mano? A minha mão pra cima. Ela tava com a arma na mão. Tava com o PT na mão, sim. Eu tava com. Tava. Pior que tava. Eu vi quando ela desceu, mano. Eu notei quando ela desceu, parça. Visão Baquinha, manda aquele coração de bandido pra mim, seu cheiroso. Salve, salve, João Luiz. Valeu pelas estrelinhas, tamo junto, paizão. E ela é cega, é? Valeu, Victor. Muito obrigado pelas 18. Valeu, Arthur. Muito obrigado pelas estrelinhas. Valeu, Gusta Turco. Valeu, Victor Gonçalves, por ter se tornado apoiador. Gente, eu não tava Vitória. Com a pena na mão, mano. Pior que tava, parça. Tomou só na beça pra parar de ser boba só. Foi presa, será? Que tô! Beleza. Beleza. Maravilha. Você é louco, esse cara tem muita sorte. Vamos ver. Pega o Connor, pega o Connor. Cusão, tem um cara com a roupa do Connor ali, mano. São Brasil, moleque. BDM. Que isso? Nossa, escapei do BDM na hora. Eu escutei o panto vindo. BDM. Caraca, que esse aqui já tá acostumado, viu? BDM. Que isso? Nossa, escapei do BDM na hora. Ah não, velho, esses caras que faz anti-RP nem pra fazer um VDM direito presta, mano. Falhou! Meu Deus, é o básico, velho. É o básico. Não é nem sorte, mano. O cara tem só visão de jogo, tá ligado? Ele joga num servidor que tem anti-RP e ele já tá acostumado com bagulho. Igual eu na época do Free Fire, eu já escutava uns carros vindo batendo em tudo, filho. Já sabia que o bichão tava de hack atravessando parede. O cachorro não entendeu nada, coitado. Fala pra ele começar a gravar e clipar as kills pra fazer HL de casal pra vocês dois e postar. Fala pra ela começar a gravar e clipar as kills. Ih, menor, fofinho. Ah, é clipe aleatório, né? Pode crer. Ainda tô com minha garganta meio mais ou menos, tropa. A emissão tá em dias. Olha aí, Baquinho, deixa eu ver. Qual que é o botão aí que tem que apertar aqui no meu teclado pra pegar? Que miséria!
Ah, Smoke, ele é engraçadinho, né? Olha, eu nunca vi, mano, como coleta, que da hora, parça. Esse emprego aqui eu nunca nem fui, mano. Caraca, maneirinho. Ai, o boneco é o carro emprestado. E é um minerador, é um... coletador. Hoje tem podcast com ela, com o árabe lá, rapaziada. Vocês assistem lá, viu, mano? Tangerina. Dá o quê, tropa? Tangerina e laranja? Tem podcast dela lá, mano. O árabe hoje. Valeu, Inzinho. Muito obrigado pelas estrelinhas. Vamos aqui, manda aquele coração de bandido pra mim. Deixa eu te mandar, né, Juinho? João. Tropa, quem puder, mano, clica nas estrelinhas aí, vê se tá dropando. Já deixa o like também. Tava travada, Five. Motel. Matei um? Ah, matei rolando. Outro. Vamos comigo aqui. Tô com a dele. Matei rolando também? Ó. Oh. E é um pro player, é? Coloca esse mod de sombra aqui, se quiser eu mando PV. Ave Maria. Aí, BK, pede pro Léo colocar essa casa pra você. Vamos ver. Se compensa, né? Se dá pra colocar um, tá ligado? Tem que ver se dá pro GTA... pro 5M, tropa. Porque às vezes essas casas só dá pro GTA... É, mais ou meninos, tá ligado? Nada demais, não. Bonitinha, tá ligado? Mas sei lá. Oxi! Que praga de piscina é essa, velho? É, não me encanta não esse tipo de casa aqui não, mais ou menos. Smoke bolado com boné, vamos ver. Enche o saco, mano. Mano, enche o saco. Ô, tu vai descer lá pra baixo agora? Pega o mochito aqui e dá pro rim pra lá, mãe. Tá na garagem. Smoke boladão, não é filho. Não tem porra nenhuma não, parceiro. Tá enchendo o saco, vai se fuder, mano. Ó! Oh? Caraca! Fala pra esses doidão fazer um 10 aí ou não tá meu número. E aí, SMK? SMK ficou puto. Não, parceiro, eu não vou levar, mano. Porra, enche o saco, mano. Tá achando que o bagulho é brincadeira. 299-125. Ô, vai tomar no cu, mano. Por que que ele tá bolado? Caraca, SMK. Cara, mas o meu cabo tá zoado. Eles já viram que o meu cabo tá zoado, tá ligado, mano? Por que, tropa? E aí, Biel Lewandowski? Caraca, moleque. Bichão bolado, filho. Não entendi, não, muito bem. Primeira vez mandando estrela virando apoiador. Oh, valeu, Gusta. Tamo junto. Valeu, Vitor. Muito obrigado pelas estrelinhas, Brian. Sandrinha é resenha, mano. Sandrinha Magalhães é. BK, faz um balão na como. Vamos fazer mesmo. Telebef que tu deu no 5K, BK. Ai, se esses dragões fossem mais inteligentes. Você quer perder? Vai 5. Rola. Você quer perder? Rola. Rola. Olha eu matando 5K no rolas. Olha eu matando 5K no rolas, C4. Vai. E aí? Rola. De novo, que não deu tempo de eu atirar. De novo. Caraca, moleque, que tapinha, boy. Pega ele, M. Bora, amor. Bora que a polícia vai vir. Bora vida. Eu não tenho corda, eu tô de AK. Se lascou, já era. Ó, alguém pega o 5K aqui que nós não tem corda. Caraca, velho, eu amassei o 5K ontem, tropa. Na moral, menor. Mesma camisa? Não, cara. Isso aqui é diferente, parça. Tá chapado de Guaranaquat. Ai, que balinha do nada. Deixa eu ver. Ah, tá. Isso aqui foi o Telebef que eu tomei, né, boy? Heleninha vai enguiçar Jujuba na praça. 37 segundos. Lembra daquela live que você fez no Insta, BK? Eu gera muito você um dia de graça da Turquia. Só pela resenha, a galera não ia entender nada. Vixe, que pior. C4 do antes, deixa eu ver. Taca Five já, só fala um pouquinho, te entrega as balas. Só pra nós ver mesmo. O que você quer que eu fale? Ah, eu vou. Grota. Abrir tudo. Meu Deus, Sufi, que... eu tenho um mapeamento, eu tenho um arquivo aqui que tá com tudo, tudo sobre vocês. Tudo. É isso que eu vou te passar. Aham. Ah, caralho, só... olha os caras, viado. Os caras vão vir fortão, meu. Fiado. Porra. Passa aí que eu já mando pro teu 01 aí. Teu... Mano, o cara tem um pombo na cabeça? Oxi. Cabeça tudo. Mano, passa pra ele aí, ó. Credo. Tamo aí, 48 munição de percebe. Como que é teu nome lá no aplicativo lá, cabeça? João Pedro. Ele vai matar os quatro, né?
Nossa. Caralho, eles querem invadir. Isso mesmo. Tirar tudo do baú e já era, pô. É isso mesmo, pô. Mas é suave, tá ligado? Mas eu acho que vocês conseguem. Ai, Calica, senta na minha. Amassou, Zico. Pior que os caras não teve nem reação, menor. Engraçado deixar ele entrar na favela de boa. A Gnelli fazendo chuva de estrela na live do Gordinho. Gordinho ficou felizão. O quê? Ei, você pare, boy. Daqui a pouco eu vou ficar emocionado aqui, Gnelli. Você para, que isso? Quantas estrelinhas a Gnelli mandou? Aparece na tela? Que isso, boy? Vou ter que mostrar a barriga, filho. Vou até depilar a barriga pra Gnelli. Tô nem querendo. Que isso, Gnelli. Tamo junto, parceiro. 5k de estrelas foi atrás do fã da Suécia hoje na RP. Manda mesmo. Manda aí que eu vou lá na favela hoje procurar ele, hein, Gabriel. Manda aí, Gabriel, que eu vou lá na favela procurar ele. Agora eu tô sem jeito, velho. Se mandar, eu vou na favela da Suécia hoje procurar os moleques. Deixa de ser jeito, Juliano. Mira no chão, MGZ. Se fecha, menor. 40 mil? Descobri que esse cara aí, mano, é um lentinho muito legal. Não mandou. Não é possível. Que? Caraca, moleque. Rian do Money. Meu Deus do céu. Pior que o Rian tá farmando muito, mano. Oxe, o Rian tá loiro, velho. Que bicho feio. Ô, Jota, muito engraçadinho, filho da puta. Olha o quanto o pai tá na conta, dá um nick. Ai, Calica, o Rian vai me mandar todo esse dinheiro hoje, filho. Meu filho. É, BK, tenta aprender isso hoje, por favor, cara. Cara, eu não sei. Fala, rapaziada, vou estar dando continuidade aí no tutorial que o Chimmy tinha feito por último. Espaço D. Seu rolas é esquisito, mas depois você pega o jeito. Então você vai apertar esse espaço D. Seu rolas vai sair mais ou menos assim, bem lento mesmo, bem esquisito. Mas a esquerda vai achar esse rolas um pouco esquisito, mas depois você pega o jeito. Então você vai apertar esse espaço D. Seu rolas vai sair mais ou menos assim. S, espaço D. Bem lento mesmo, bem esquisito. Deixa eu anotar aqui a sequência, pera aí. S, eu tenho que escrever espaço D, tá? Tá fazendo esse rolas mais lento, quer dizer que você tá fazendo certo. Então, de novo, ó. S, espaço, solta o S e aperta o D. E segura o D, na verdade. A partir do momento que você começar a acertar aquele rolas ali, é simplesmente você apertar um W no meio do rolas. Ficaria assim. Ó! Começa só com W. Então, S, espaço, D, W. Literalmente isso aqui. Rolas é bem Eita simples, bagaceira. É só fazer isso aqui. E depois de aprender o SDW, é só você aprender o SDW AD. Que isso, meu Deus? Mais Break Dance, que seria tipo mais ou menos assim, entendeu? Jesus. E dá pra você juntar isso com o Speed Boost, você dá um boostzinho e rola logo no final, então... Meu Deus, é muito complexo aqui pra mim, tropa. Ai, Torugius. Dudu joga só na realidade, somando bequinho, vamos ver. Já de apete, melhor na Turquia. Gente, eu não tô em vibe de facção, de ficar tretando por facção. Você tá em PVP, eu tô em vibe de ficar zoando. Isso. Mandaram aqui. Puxa, tirei na hora. Mandaram aqui. Jujuba abusando mochila de facção, não. Capitei, eu tava na pergunta. Vale play de dura, tá. Ah, a pergunta do Sandro é a pergunta que representa todos os. Salve, BK, sugador de boneco, ixi. Mandraquim, tá? Então eu vou fazer a pergunta. Porque ele sempre faz essa pergunta pra todo mundo que vem aqui e eu não posso deixar de representar ele. O que você acha do BK? É a pergunta básica. E aí, tá rindo por quê? Cabeça de periquito. Vocês querem a verdade? Vocês querem. Feio. Ah. Chato. Não, gente, é amigo, né? É, feio, né? Parece um rato, mas... Caralho, é amigo. Olha ela aí, ó. Na maior é... Vocês estão vendo, né? A Duda nariz de coxinha querendo deixar ela. Não vou... Eu vou até... Olha. Ela é linda, não. Ela é a princesa do hype. Ela é a, ó... A chuchu, beleza. Não, não vou falar, meu irmão, caraca, velho, mano, eu não vou falar nada, mano, eu vou ficar quieto, parça. 6 e 6 até 6 e 8, vaza um donate, algo assim, vaza de novo? 6 e 16, vaza, ixi, que dia é isso? Ontem? Coragem. Vocês estão vendo, né, tropa? Deixa ela, peraí.
E o namorado dela é lindo também. É, pô. É a família da Disney. Eu não vou... Tropa, eu vou ficar calado, mano. Eu não vou falar nada. 6 e 16 não tá indo. E é o verdadeiro que a gente pode, né, tá acreditando. Vaza uma donate? Infelizmente aqui tá dizendo. Não, cara, isso não é donate, isso é o chamado do hospital, mano. Isso é boba. Vem cá, porque tu não volta a fazer aquele bagulho que você fazia todo dia no final da live, tipo uma horinha no final treino PVP, link demonstrativo do PVP de ontem. Vamos voltar, vamos voltar. Ele tá pedindo que matou meu Deus, Chubafião. Eu tenho que encontrar esse maluco hoje. Vai mandar mesmo o mano aí que falou assim com mil estrela? Vai nada, Gabriel Anjos meteu o louco, filho. Mova de ômega 3, ixi, sai fora, minha garganta tá doendo, mano, foi mal. Aí, Bafião, tem que marcar a data do podcast, a galera já tá cobrando. Vamos marcar, cara, que eu tô... Ó, galera, eu tô dormindo, cara, depois da live, tô acordando na hora da live, eu não tô tendo time. Quando eu tiver